Oi, gente! Hoje eu vou gravar um vídeo de receita pra vocês. Só que vocês têm que lembrar que a gente tá na estrada. Então, se a gente tá na estrada, a gente tá estacionado aqui numa rua, a gente vai ter barulho de moto, barulho de carro, e isso é uma coisa inevitável. Mas falando da receitinha que eu vou fazer hoje pra vocês, é uma receitinha bem simples, mas que ela fica deliciosa. Eu amo arroz, de tudo que é jeito. Então eu amo essa receita porque a base dela é arroz. É um arroz cremosinho, feito com cenoura e bem temperadinho. E ele fica maravilhoso pra comer sozinho, pra comer com uma saladinha, pra quem gosta de carne, comer com uma carnezinha. Ele fica maravilhoso. E ele tanto fica bom na hora que faz, quentinho, bem molhadinho, como fica delicioso depois. Se você sobrar um restinho, guardou na geladeira, você pode esquentar ou então você pode até aproveitar pra fazer outra coisa. Então vamos lá ver os ingredientes que a gente precisa para essa receita. E além disso, vocês estão vendo que o espaço aqui é bem limitado, né? Então a gente tem que tentar se adequar ao espaço. Vamos lá para os ingredientes. Os ingredientes: uma xícara de arroz. Isso aqui é uma porção para duas pessoas, para quem come pouco, tá? Se você gosta mais, você faz duas xícaras. Uma cebola média picadinha. Uma colher bem caprichada de alho, salsinha picada, uma xícara de molho de tomate e uma cenoura ralada. Você pode ralar ela mais grossa, do jeito que tá aqui, ou mais fininha, como você preferir. Você também vai precisar de tempero: açafrão, sal e pimenta do reino. Então vamos lá, a receita. Eu esqueci de falar nos ingredientes, um pouco de azeite para dourar a cebola. Então, a gente coloca a cebola e dá uma refogada. Depois você coloca o alho. É uma refogada de leve. E aí você vai colocar o molho de tomate. Molho de tomate. Um pouco de açafrão. Esses temperos vocês colocam de acordo com o gosto de vocês. A gente gosta muito de açafrão. Um pouco de pimenta do reino. E um pouco de sal. Esse sal eu sempre sugiro dar uma olhadinha no decorrer do cozimento para ver se tá bom. Aí você coloca a cenoura ralada, essa parte aqui. Você não precisa demorar muito. Você vai colocar a cebola ralada, uma xícara de cenoura ralada, uma xícara de arroz. Mistura bem. E por último, a salsinha. Ele já fica bem bonito assim, ó. Aí você deixa dar uma refogadinha nessa mistura. e você vai colocar agora o correspondente a 2 xícaras de água. Eu aproveitei a vasilhinha do molho para colocar a água, então por isso que essa água tá assim. Então, 1 xícara, 2 xícaras de água. Esse aqui seria o ideal para o arroz ficar bem soltinho. Como eu quero que ele fique bem molhadinho, eu vou colocar mais um pouquinho de água. Então, é equivalente a 2,5 xícaras de água. Agora, tampa a panela e vem mexendo de vez em quando. Vai deixar ferver e a gente vai mexendo de vez em quando e eu vou mostrando para vocês como que ele vai ficando. Aí, ó, de vez em quando eu venho aqui e dou uma mexidinha, tá? Pra deixar bem misturado e pra evitar que escorra ou que grude no fundo da panela. Nesse ponto aqui, ele já tá quase bom. Ó, o arroz já tá cozido, mas a gente vai esperar secar um pouquinho essa água, mas a gente não vai deixar a água secar toda. Este aqui é o segredo. Então, vamos deixar mais um pouquinho e daqui a pouco a gente vem olhar como tá. Quando o arroz, ele já começa a aparecer aqui nas bolhas, tá vendo? Agora é a hora de desligar o fogo. Desliga e abafa. Deixa bem abafado para ele terminar de cozinhar. Não precisa botar esse pano aqui não, tá, gente? Eu botei porque eu vou usar ele daqui a pouco. E aí, daqui mais ou menos uns 30, 40 minutos, ele vai estar no ponto de comer. Olha só, depois que ele seca, como ele fica, ó. Bem cremosinho, ó. Então, vamos experimentar. E aí, coloquei o arroz com uma salsinha ou coentro, nem sei. Aqui uma pimenta biquinho, um repolhozinho roxo picado e um pimentão. E vamos ver agora a opinião do nosso convidado para experimentar esta receita. Agora Aquiles vai experimentar e dar a sua opinião sincera sobre... Pega o prato assim? É, pode pegar para ficar melhor. O arroz. Ficou com pouco sal, né? Ou não? Tá bom que não? Tem como passar embaixo da mesa e... Não. Tá ótimo. Então tá bom? Tá faltando sal, coisa nenhuma, tá no capricho. Então pronto. Delicioso. Então é isso. Façam que vocês vão amar. É uma receitinha bem simples, mas que fica maravilhoso. O detalhe disso aí é o molho de tomate, que tem que ser aquela quantidade que eu falei. E clique em curtir, compartilha nas suas redes sociais. E esse foi a estreia do Cozinhando Sem Roteiro. Até o próximo. Tchau, beijo.